Boa noite, minha irmã Amanda. Bem-vinda ao programa. Boa noite. Bom te receber aqui, viu? Ah, igualmente. Aliás, eu estou gostando dos últimos programas, porque os últimos programas, eu brinquei, passaram por aqui muitos estrangeiros. Você vindo lá do Rio de Janeiro. Sim. Tive programas também com uma outra dupla que veio também do Rio de Janeiro, um atleta paralímpico maravilhoso, o Daniel, que veio lá de São Paulo. Então está um programa com muita gente importada aí de outros estados. Amém. E é muito bom recebê-los aqui na nossa terra para comer do nosso pão de queijo. Ah, coisa boa. Comer do nosso queijo e da nossa goiabada. Oh, beleza. Se vira Belo Horizonte, vira Minas Gerais, não comer pão de queijo, não comer queijo e não comer goiabada, não veio a Minas Gerais. Não passou por mim. Não passou por aqui. E também, claro, não deixando de incluir aí o nosso Tutua Mineira, né? Ah, eu já sou um pouquinho ai, viu, pastor? Já é, já, né? Já sou um pouquinho ai. Tá certo. Minha irmã, vamos conhecer um pouquinho da sua história, antes de falar da sua carreira musical, da sua vida missionária. Você, pelo resumo que eu tenho aqui, passou por um problema meio sério lá na sua infância. Como é que foi isso? Isso, eu nasci num lar conturbado, meu pai viciado, cachaça e cigarro, e ele era muito violento. Na minha infância, 6, 7, 8, 9 anos de idade, se desenvolveu em mim a disritmia cerebral, que é um grau de retardamento mental. E eu tive que tomar Gardenal quando eu fiz o eletroencefalograma, né? Acusou esse problema neurológico. E durante uns 3 anos e meio por aí, eu tive que tomar o Gardenal. Não só ele, como um controlador para o sistema nervoso, né? E eu tinha disfunção na coordenação motora. Isso você tinha que idade quando percebeu que... Quando minha mãe percebeu esse desequilíbrio no andar, muito esquecimento, porque com 8 anos, 7 anos, eu tremia muito, muito, fora do normal. E eu tinha sonambulismo. Não é um sonho, um pesadelo, dormir de barriga cheia. Mas o sonâmbulo, ele anda, ele vê as coisas nitidamente. E minha mãe começou a notar essa dificuldade minha de repetir o que ela falava. O que é que a mamãe pediu para você? E eu já não me recordava coisas muito simples, pedidos como uma escova de dente, um pente de pentear cabelo, uma caneta. O que é que a mamãe pediu para você? Eu não me recordava. Foi aí que tudo começou a acontecer. E as violências dentro de casa eram muito grandes. Muito grande. Sua família é uma família grande? A minha família, sim. Assim, lar de casa. Pai, somos mãe, quatro. Quantos irmãos? Quatro. Somos quatro. Minha mãe, meu pai, eu e uma mais velha. E o meu pai, ele era muito violento. E o adversário, os demônios tomavam o meu pai. Por quê? O meu pai, ele adquiria dos trabalhos de encruzilhadas, feito de macumbas, feito nas encruzilhadas. Ele pegava charuto, conhaque, e levava tudo na brincadeira, pastor, e levava para o trabalho. Dizia que ia zoar, que ia brincar, né? E quando chegava e em casa... fazia uso daquilo? Fazia uso, fumava, tomava o conhaque, tomava o uísque. E aí, o que que acontecia? Demônios tomavam posse, né, daquela dele, né? E ele, então, começava a receber entidades satânicas dentro de casa. E a nossa vida familiar era um terror. É, não sei se o pastor se lembra, já ouviu da Casa do Espanto, filme, né? Casa do Espanto. Era a sua casa? Era a minha casa. Durante a noite, era o meu pai tentando estrangular a minha mãe. Meu Deus. Né? Porque os demônios se apoderavam, né? E eu tendo, gritando, desesperada, vendo o bicho daqui, vendo gente dentro de casa. E você sabe, pastor, que às vezes o meu pai e minha mãe acreditavam no que eu estava vendo, porque era muito intenso. Então, demônios queriam tomar conta da nossa vida, da nossa família. Meu pai quebrava os gargalos de cachaça, ficava aquelas
ponte aguda. E eu me lembro que ele pegava minha mãe por trás e falava assim, você duvida que eu vou beber o teu sangue, vou cortar o teu pescoço? Quer dizer, uma coisa bem satânica mesmo. É, e eu, por ver aquilo, os meus domingos, minha mãe gostava muito de comprar aqueles frangos no aviário. Sabe, matadinha ali na hora, fresquinho. E minha mãe já tinha uma faca, né, que não sei se aqui chama peixeira. Os nordestinos falam que é peixeira. Meu pai é pernambucano, então tá um pouquinho lá. E ela pegava aquela faca, aquele facão grandão, pra abrir o frango. E ele pegava todas as vezes que minha mãe ia pegar o frango pra cortar. Ele pegava aquela faca e ele ameaçava passar no gogó da minha mãe. E vocês assistiam tudo isso? Tudo isso. E isso veio de encontro a gente. Nós ficamos com síndrome de pânico. Tanto eu quanto minha irmã num grau. Nessa época você tinha quantos anos? Eu tinha 9, já estava tomando medicação, né? Já foi descoberto. E muita conturbação, o casamento da minha mãe. Eu me lembro de cenas da minha mãe. Cenas da minha mãe e minha e da minha irmã, nós trancadas do lado de fora da varanda de casa. Porque ele trancava a porta para a gente dormir do lado de fora de casa. Quando minha mãe veio para Jesus, é um negócio, piorou, pastor. Aí o pastor vai falar assim, mas como piorou? Ela não veio para Jesus? Mas acontece que Jesus tem que arrumar da maneira dele a casa, né? A gente arruma da nossa maneira. Aí Jesus arruma dele, meu pai detestava crente. E como é que o evangelho chegou até a sua família? Bom. Ou a sua família chegou até o evangelho? Foi através da minha mãe. Quando o médico falou para minha mãe que não tinha mais jeito e que as medicações só eram para me viver mais ou menos. Não fosse a mente dela, porque não tem jeito. Minha mãe se desesperou. Minha mãe é uma mulher semi-analfabeta. Meu pai também. Meu pai veio de Pernambuco até o Rio São Francisco de barco, sei lá. Mas de lá para cá, de Maria Fumaça. Então, semi-analfabeto. E minha mãe ouviu na igreja aquele versículo, famoso versículo, Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Só isso bastou, pastor. A palavra do Senhor, ela é viva mesmo. E penetra. E promove alguma coisa dentro de nós. E essa frase promoveu vida dentro da minha mãe. Uma mulher desesperada, que vivia tomando diazepam, remédios, para poder viver. Minha mãe, uma mulher bonita, nova. E quando ela ouviu essa frase, ela guardou. E tomando essas medicações durante 3 anos, minha mãe já indo para a igreja, né? Alguns dias, tal, e ela chegou a uma conclusão, porque eu ficava dopada de manhã e de noite. Eu não tinha uma vida, eu era uma criança que não vivia, não brincava, não vivia. E os estudos, como é que ficava? De mal a pior, porque remédio não estava adiantando, eu estava dormindo mais que tudo. Minha mãe tinha que assistir aula comigo quando ela ia, porque eu tinha síndrome de pânico. Era uma vida muito desesperadora, pastor. E eu chegava a pensar, quando eu era criança, eu falava assim, eu me lembro que eu pegava o travesseiro e falava assim, Senhor, eu pré-adolescente, botava assim no rosto, mata meu pai, eu não aguento mais isso. Porque eu não via mais solução, humanamente. E minha mãe, por fé... Mas ele era agressivo com vocês também ou só com sua mãe? Com a minha mãe, conosco. Quando meu pai chegava no portão... A gente corria para dentro do quarto porque ele falava assim, o diabo chegou aqui. E a gente tinha medo do meu pai. Eu não tinha um sentimento paterno de carinho. Sabe, aquele sentimento gostoso de um filho, né? De uma filha para um pai. Eu não tinha medo do meu pai. Medo dele. E minha mãe... Eu não estou dizendo que alguém tem que fazer isso, porque o grau da fé dela atingiu isso. E ela, num momento de fé, assim, tão ligada com Deus, ela foi na igreja, pegou o saco dos remédios que a gente tomava, eu e minha irmã, e ofereceu no altar do Senhor. E falou, Senhor, eu não aceito minhas filhas dessa maneira.
Senhor, eu te entrego essas duas meninas para o Senhor. A partir de agora, elas não são minhas, mas são tuas. Para a tua glória e para o teu louvor. Eu não aceito isso. E como ela é para o Senhor, Senhor, toma esses remédios, são teus. E ela colocou no altar da igreja. E naquele instante, pastor, a minha mãe falou assim, a partir de agora vocês não vão tomar essas medicações. Vocês vão para a casa do Senhor comigo. E quase todos os dias minha mãe levava a gente para a igreja quando não era tarde, era pela manhã. E o pastor ou a irmã que estava orando ungia a nossa cabeça, ministrando a cura sobre nós. Foram muito tempo dessa maneira. E quando minha mãe veio para Jesus, meu pai ficou muito mais brabo. Mas eu te digo que Deus começou a arrumar as coisas, pastor. Sabe? Começou, ele odiava a crente. Odiava a crente. Quando passava um crente no portão de casa, ele espraguejava, ele zombava. E o Senhor enviou uma missionária lá em casa. Eu costumo dizer assim, quando você vê uma missionária de 1,5 m, gordinha, mas bem invocadinha, cuidado, hein? Ainda se tiver cheia de Deus, sai da frente. Sai da frente. Ela entrou lá em casa, ela era amiga do meu pai. Mas ela sabia que lá em casa não podia falar de Deus, nem de Jesus, nada disso. E quando ela entrou lá em casa num desses dias, light, né, visita light, ela estava sentada no sofá e ele saiu do quarto pro banheiro. Aquela ressaca, porque bêbado não dorme, entra em coma. É. E ele levantou meio atordoado e ela levantou e falou assim, homem! E ele estatalou o olhão para ela, para ela, e ele, ah! E ela falou assim, assim diz o Senhor, aquela naniquinha levantou. Eu vou tocar na tua vida, para que tu saiba que eu é que sou Deus. Na mesmo pé que ela falou isso, ela colocou aquela bolsinha debaixo do braço e ó, achou a porta e foi embora. E a partir desse dia... Ela acendeu o pavio da dinamite e caiu no mato. Foi boca de Deus e foi embora. E o meu pai era muito abusado, sabe? Ele abanava as notinhas na cara da minha mãe, na minha cara, e dizia, aqui o meu Deus, ó, Deus é o meu bolso cheio de dinheiro. Trabalhava numa multinacional, ganhava bem, chefe de sessão. Deus começou a apertar os parafusos. Ai, pastor, quando Deus começa a apertar o parafuso, sai de baixo. E aquele homem viçoso, né, pomposudo, né, que só não chorava, não saía uma lágrima do olho do meu pai, podia ver a cena mais triste que fosse na televisão. E Deus começou a mover. De repente, o meu pai bebeu, pegou o carrinho dele, que era um Fusquinha 72, né? Um carrinho que ele tinha um mimo com aquele carro, né? Lustrava o carro mais que tudo. E foi, pegou a avenida. O carro capotou, comeu o capim, comeu o mato, o carro amassou. Volta o meu pai bem vivão. Marina, minha mãe. Marina, você não sabe o que aconteceu. O carro capotou. Ai, o carro tá todo destruído. Veio o carro no reboque. Ai, minha mãe, viu? É a mão de Deus. Deus te livrou. Aí o Jesus, ele voltou vivo, Senhor. E eu pensava que Deus ia levar ele. Você orando para Deus levar. Às vezes a gente não sabe o que é que pede, viu, pastor? É verdade. A gente não sabe o que é que pede. Não sabe o que é que pede. É bom nem pedir. Fala, Senhor, faça segundo a tua vontade. Porque a gente não sabe o que é que pede. Não, mas pedir é um direito, né? É. Negar é outro direito de Deus. É. Em algumas situações, e a gente tem, né, que saber pedir, né, pastor? Saber pedir, dirigido por Deus. Que às vezes a gente pensa que é ruim para nós, uma coisa tão ruim, Deus transforma em bênção. Algo que a gente pensa que é um mal que vai vir contra nós, Deus transforma em bênção. E aquilo de deserto se transforma num bosque, num manancial de águas. Foi isso que aconteceu. E aquele homem, Deus começou a apertar, estourou tumores no corpo do meu pai. Ele tinha uma coleção de revistas pornográficas. E ele não podia ver uma Bíblia, que ele falava, esconde que senão eu vou rasgar. E passamos 7 anos, pastor, ele foi mandado embora porque ele foi
encabeçado como mandante de uma greve na metalúrgica lá no Rio. E passamos 7 anos de vaca magra.